seguinte, as matrículas da rede estadual de ensino já estão abertas. Atenção pai, atenção responsável, atenção aluno. A Cristal está chegando aqui, vai trazer mais detalhes para a gente, né? Como é que você tem que fazer, a prioridade, quem já estuda na rede, quem vai entrar agora, todos os detalhes a Cristal vai trazer para você agora no Balanço Geral. Cristal, boa tarde. Boa tarde, Luares. Boa tarde, pessoal que está em casa. Você falou certo. O pessoal aí tem que ficar bem atento ao prazo, aos dias, para os alunos que querem começar a estudar no ano de 2022 na rede estadual de ensino. Começou na sexta-feira, né, esse agendamento aí da matrícula, e vai até o dia 7 de dezembro. E a gente trouxe aqui para conversar com a gente o gerente de avaliação da rede escolar, o Sidney Alex de Oliveira, que vai, né, esclarecer as dúvidas, vai explicar. Sidney, boa tarde, obrigado por comparecer aqui com a gente. Como que funciona? Quais são os alunos? Quem pode fazer essa matrícula? Boa tarde, Aloares, boa tarde, Cristal. Muito bom estar aqui com vocês. Todos os alunos, as pessoas que estão em idade escolar, podem requerer essa solicitação de vaga pelo site. Os alunos novos, eles vão entrar no site matricula.go.gov.br e faz a sua solicitação. Lá, o Lores, ele faz três opções de escola próxima da região onde ele mora. São três opções. O sistema vai alocar esse aluno de acordo com a demanda. Os alunos que já são da rede, funciona da seguinte forma, Cristal. Se ele está numa escola, por exemplo, vou dar um exemplo, ele estuda no nono ano e a escola oferece só até o nono ano, ele vai ter que ser transferido para uma outra escola que oferece ensino médio. Ele vai realizar uma transferência automática, a nossa TA. Ele faz isso na própria escola. Se de repente o aluno quer mudar de unidade, ele quer ir para uma outra escola, de uma outra região, ele vai fazer uma TIP, que é uma transferência, um pedido de transferência por interesse particular. Ele faz lá. Os nossos alunos novos, eles vão solicitar através do site. Então ele faz isso, como você bem disse, do dia 19 próximo passado, sexta-feira, até o dia 7 de dezembro, ele faz a solicitação no sistema. Do dia 15 ao dia 22 de dezembro, vai acontecer a admitir. Ele fez a solicitação, ficou lá no Colégio Olavo Bilac, por exemplo. Ele vai ter que se dirigir até o Colégio Olavo Bilac com toda a documentação que está no site, explicando quais são as documentações que ele deve apresentar e ele deve fazer a confirmação. É até importante que a população visite a escola. Pais, visitem a escola. O nosso governo, Ronaldo Caiado, tem se esforçado muito para poder reformar as nossas escolas, para dar a melhor condição para o nosso alunado. E o pai tem que conhecer a escola que o filho vai estudar. O aluno vai ter essa oportunidade de conversar com nossos diretores, com os nossos coordenadores e conhecer a escola que ele vai estudar. Existe um esforço muito grande e o nosso governo tem deixado isso muito claro. Não vai faltar vagas na rede estadual de ensino. Em todos os 246 municípios. Sidney, essa solicitação de matrícula, ela vale para quem estuda em tempo integral ou só meio período? Como que é? Perfeito. Para aquelas escolas de tempo integral, a hora que você entrar no site, você pedir uma matrícula para o CEPI José qualquer, vamos dizer assim, uma escola qualquer, o próprio sistema vai informar que aquela escola não participa da matrícula informatizada. A pessoa tem que se dirigir pessoalmente na unidade e solicitar essa vaga. E eu vou dar um detalhe. Existem alguns CEPIs que ele é tempo integral, mas ele tem uma parte de ensino regular. Também não vai estar disponível na matrícula informatizada. O pai vai ter que ir lá na unidade fazer a matrícula do filho. Só para reforçar, Luares, o site que as pessoas, os pais, os alunos têm que entrar é o www.matricula.go.gov.br. As datas é 19 de novembro. Traz uma declaração daquela escola, certidão de nascimento, documentos pessoais dele, do responsável e comprovante de endereço para ele poder fazer a matrícula efetivada na unidade. Ou seja, começou dia 19, não vamos deixar para a última hora não, porque a gente sempre sabe que tem aquele negócio do sistema congestionar, de muita gente procurar e depois vai falar que não conseguiu. Então já faz isso agora. Aluno que quer mudar de escola, já fala para a mamãe ali, ó, já te ajudar. Sim. E já começar a fazer essa transferência. Cristal, eu queria acrescentar uma outra coisa. No site do matricula.gov.br tem um linkzinho lá chamado dúvidas ou questionamentos. O pai pode ir lá acessar, vai abrir um formulário no sistema onde ele vai colocar qual é a dúvida dele e a gente vai retornar para esse pai com certeza respondendo ao questionamento.
É isso aí, Olores. Não tem desculpa para não estudar na rede estadual em 2022. Agora tem um detalhe, né, Cristal? Não deixe para a última hora, pelo amor de Deus, gente. Porque a gente tem um hábito, nós brasileiros, a gente tem um hábito de deixar tudo para a última hora. Depois, Olores, o sistema não funciona. Olores, o prefeito, o governador, o presidente, isso. Gente, vamos correr agora, vamos fazer agora, né? Vamos antecipar aí para não deixar para a última hora, porque não há sistema que resista, né? Todo mundo querendo fazer tudo ao mesmo tempo. Obrigado, Cristal. Obrigado, nosso convidado. Trazendo aí a informação para você. Então, você, pai, isso que ele falou é muito importante. Tem pai que não sabe nem como é que é a escola, que cor que é a fachada da escola que o filho estuda, né? Então, é preciso ir lá, conhecer, conversar com o diretor, conhecer os professores, conhecer a estrutura da escola, porque assim as coisas vão ficar ainda melhores, né?